fique lá por essa data inesquecível, 15 anos, que será realizado esta festa, que todos os teus sonhos se realizem, felicidades. É o que teu tio Marcos te deseja. Feliz aniversário, Shekinah, por este dia muito especial que está acontecendo. Um grande abraço do teu primo Diogo e que todos os teus sonhos se realizem e que Deus te abençoe. Feliz aniversário, Shekinah. Que Deus te abençoe com as mais lindas bênçãos do Senhor. Feliz aniversário! Parabéns, princesa, pelo seu dia. Te desejo toda a felicidade do mundo. Continue sendo essa menina dedicada e esforçada que és. Para qualquer coisa que precisar, saiba que estaremos aqui. Beijão, te amo. Eu queria te parabenizar pelos teus 15 anos. Eu gosto quando tu lava meu cabelo, me ajuda a casa, me ajuda em tudo. Tu é uma companheira, uma irmã querida. Ela é certinha. Eu gosto muito do teu pão de queijo. E é isso. Tchau. Parabéns, Shekinah. Fala. Lá. Ah. Shekinah, muitos anos de vida. Eu tô feliz que você tem que. Você tá de aniversário. Um beijo pra você. Tchau. Olá, Shekinah. Tudo bem? Estou aqui para dizer para você o quanto você é especial para mim e o quanto eu sou grata a Deus pela tua existência. Tornou-se uma linda moça, uma moça responsável, uma moça que eu vejo como a história de Davi, menina segundo o coração de Deus. E eu desejo a você toda a felicidade do mundo, bem como tudo que Deus está reservado. Tudo que Deus já reservou para você. Que você possa trilhar o caminho da conquista, porque já está escrito a tua história. De que você será muito, muito feliz nessa vida e também terá muita abundância na tua existência. Um forte abraço da tua tia que te ama muito, muito, muito. Seja muito feliz e continue sendo como Davi, uma menina segundo o coração de Deus. Forte abraço, até mais. Oi, filha. A mãe está aqui para te parabenizar pelos teus 15 anos. E dizer para ti, filha, que o tempo passa muito rápido. Sempre foi um sonho teu, um sonho nosso, teus 15 anos, só que parecia tão distante, mas parece que a mãe só dormiu, uma cochiladinha, acordou, já estamos nos teus 15 anos. E eu me recordo nessa data, relembrando fotografias, vídeos, e a gente não se dá por conta, filha, de quanto passa em momentos que nunca mais voltam. E eu me recordava hoje no serviço, no dia 17 de agosto de 2004. Foi o dia, filha, que eu descobri que eu estava gestante de uma moça. E a tua gestação, como tu sabe, muitos mais próximos sabem, que foi um projeto muito lindo e uma aliança para minha família, para o meu casamento. E no dia 17 de agosto, que foi o dia do meu aniversário, eu, Machian e a Vanadi fomos lá na imagem, lá na Cidade de Estrela, aguardando o pai chegar do serviço lá nos Balas Florestal. E aí você, para ver, né, você. E aí chegamos lá e o Machian dizia: é minha mana, é minha mana. E o médico dizia: como é que tu sabe que é mana? O pai disse que é minha mana. E era você que estava ali, nos recebendo com movimentos, e nós voltamos para casa e sabendo que nós estávamos esperando uma moça. E filha, passou tão rápido. Eu olho para você hoje, uma linda moça. Eu sou muito grata a Deus por tudo que o Senhor tem feito. E como o Senhor sempre tem dito, que em tudo Deus ia cuidar de você, e eu vejo o cuidado do Senhor em cada detalhe na tua vida. Um beijo. E a mãe está sempre aqui. Beijo no teu coração, filha. A mãe te ama. Boa noite a todos,
Um abraço, filha. Chegou o dia, 15 anos, em que a minha nenê, meu bebê, está fazendo 15 anos, já uma moça. Filha, lembro quando ainda no ventre de sua mãe inclinava o meu rosto e ele conversava contigo. Você rodopiava, chutava, que festa fazendo no ventre da tua mãe. E ali já apresentava Jesus a ti. Falava com Deus. Você como um presente de Deus para nós. E dizia, Jesus é tua. E realmente, filha, você é a princesa de Jesus. Linda, esforçada, dedicada. Já uma dona de casa. E fico maravilhoso, filha. Quando eu vou no colégio, escuto as professoras dizendo, ela é querida, ela é meiga, ela é simpática. Ela é amiga. E veja, filha, pelas notas, você é quase nota 10. Deus abençoe a sua vida, filha. Continue lhe abençoando. Você é uma princesa. Pai te ama muito. Amo a todos meus filhos. Amo a minha família. Minha família é um presente de Jesus. Peço a Deus que continue nos abençoando. Fica com Deus, filha. Consolou no seu abraço do teu nome.